Tem a distância, a gente não pode colocar muito assim, não, porque tem a distância, tem que ficar uma cadeira da outra. Pode. Eu tô vendo mais do que só a testa e a sobrancelha de Lívia. Oi, João. Oi, João. Bom dia, mundo. O João tá no planeta. Ah, você tá sem choque. O planeta me torcido por Deus. Oi, Pedro. Bom dia, gente. Bom dia, Pedro. Bom dia. Ô, Carol, por gentileza, apaga essa luz aqui da frente, eu acho que é a primeira. É. E não, foi demais. Assim. Ó, vamos parar de gritar. Acende aí, Carol, deixa só que eu pedi. Ficou azul. Ah, para de pode deixar assim, Carol. Só da gente vai com oi, Ian e Maria Eduarda. Você... Não, minha gente. Não. Põe essa cadeira no lugar. Não quero nem ela ir no meio. Eu quero ela no lugar onde ela estava. Pronto. Ó, antes de começar... Já começou, na verdade? Mas antes de ir pro livro, eu queria ler essa frase aqui que eu tava pesquisando. Oi, sexto ano. E eu achei ela muito... achei ela muito interessante. Deixa eu só... Ó. Falou uma coisa. Olha a frase. Oi. Olha a frase aqui. Tem assim, ó. Me disseram... Não estou compartilhando nada, Sora. Ana? Não está compartilhando. Ana, deixa. Ô, Ana, eu vou mutar aqui bem rapidinho para poder falar e depois. Agora não. Deixa eu falar aqui logo. A frase é assim, ó. Me disseram, você vai ser sempre sol. Eu entendi para sempre sol. E percebi que antes sol do que mal iluminado. Falaram que a pessoa ia ser sol, né? Ela preferiu ouvir sol. Porque o sol ilumina, traz brilho. Vamos lá. Ontem eu passei para vocês fazerem em casa o Organize as Ideias. Coloquei no ClassApp também. E aí eu vou escolher algumas pessoas para responder essas questões para mim. É ótimo, porque eu coloco aqui já os alunos que estão fazendo. Deixa eu até pegar meu caderninho aqui da verdade logo. Quem foi da sala que não fez? Eu fiz, até te mandei, pro. Lavínia não fez, Maria Eduarda não fez, quem mais? Bruna não fez? Ninguém fez. Ian fez, Ian? Fez, Felipe? 47. Isabel fez? De casa aí. Quem foi que não fez? Eu vou chamar para responder. Se não tiver respondido aí. Davi não fez. Doutora, foi beber água, Giovana. Não entendi, não fiz. Giovana não fez? Eu fiz, acho que eu entendi. Acho que eu não entendi, eu deixei. Acho que eu não entendi. Entendi tudo. Laura fez, Laura? Fiz, doutora. Júlia eu fez? Eu fiz, até te mandei foto. Eu vi. Sônia, eu só não te mandei foto, porque é da pra te mandar foto, não, né? Precisam ter, sempre mandar, já falei isso pra vocês. Giovanni fez, João Felipe fez.
João. Eu fiz a 1,2, eu não consegui fazer. Não entendi muito bem. Eu tô fazendo a 2. Eu fiz só a número 1 mesmo. Lívia, você e fez? Mas tá muito demorado isso. Lívia? Olha isso. Eu só tô recortando. Mas eu nem se mexendo, tá, Lu? Nossa, agora tá teleportando. Vamos lá. Tudo aí, por favor. Todos, todos. É, Carol, responda essa primeira questão, Carol. Eu pedi, número 4. Uau, se multa. Deixa eu pegar aqui. Você pode dizer só o número. É... 2, 3, espera aí. Eu só não entendi a 11. 3, tá? 1 de novo. 1 também. 2. A Ana vai falando. Ana. 3. Já quero responder. 2. A última é 1. 3. E a última é 1 também, Carol, que é de alternância. Tá sim. Ô, Sônia, eu acertei. Eu não entendi uma coisa do. Olha aqui, isso daqui é um exemplo do que vocês perguntaram ontem, acho que a Ana perguntou, sobre a frase que tem o ora e o ora. E aqui, na verdade, nem é um exemplo, né? Ele coloca só explicando. Rapidinho. Ó, que bom, João. É, outra conjunção é ora, ora, que sempre aparece aos pares. Então, ora, ora, sempre vai aparecer assim, é, em par, nunca vai aparecer em alternância. Ô, Flor! Ô! É assim, é o ora, aí tem alguma palavra no meio, aí vem o ora. Peraí, Ana, rapidinho. Gente, gente, vocês da sala. Vocês da sala. Quando eu estiver escutando algum colega de casa, façam silêncio, que eu não consigo ouvir vocês gritando desse jeito, minha gente. Deixa eu ir aí, depois você vai. Ó, então, certíssimo que Carol respondeu. E eu vi que o João falou também que acertou. A Ana estava vendo também. Pelo que estava respondendo, que estava correto. Eu Ana, posso responde... falar? Dois. Dois. Tá bom. É, período composto por coordenação. Oração coordenada assindética, sem preposição. Oração coordenada sindética com preposição. Aditiva, relação de soma. Adversativa, relação de oposição. Alternativa, relação de alternância. Explicativa, relação de explicação. Conclusiva, relação de conclusão. Isso, perfeito. Então, aqui nessas três de baixo, que tem aditiva e adversativa, a ordem aqui pouco importa, tá? Vocês viram primeiro a aditiva e a adversativa, mas o que vocês colocarem aqui, pode começar com conclusiva, com Ana acabou com conclusiva, que pode começar, não tem problema. Só que é que eu preciso saber, na oração coordenada, sindética, explicativa, a relação é de explicação. Na de alternativa, alternância. Quando é alternativa, é relação de alternância, né? Sim. Então, vamos lá. Na página 48 tem apenas um texto, Pequeno Cidadão, que é uma carta aberta, não é isso? É. E na página 49... Como é chamada essas quatro letras que tem aqui no comecinho da questão? Quem lembra? É Universidade Federal. Pernambuco, sei lá. Tem um nome para isso que nós vimos ontem, é uma redução. Quando eu pego o nome composto e reduzo com as primeiras letras, como é o nome dessa forma de palavra? Sigla. Sigla. Isso. Sigla. Aí, João Felipe... No texto, a autora apresenta uma concepção de cidadania que não pode ser sintetizada na alternativa. Então, qual é a alternativa aqui
que não vai ser uma conclusão de tudo aquilo que a autora falou. Aí tem assim: a viver junto em sociedade, desejo de convivência respeitosa com pais e professores, atitudes de respeito a todos e prática efetiva dos direitos e deveres sociais desde cedo. Então, qual dessas quatro não é algo que envolve o conceito, a concepção de cidadania? Eu botei, mas eu acho que está errado. Eu coloquei a B. Eu coloquei a alternativa C. B. Eu coloquei a alternativa C, mas eu acho que está errado. Mas eu também botei a C. Eu coloquei a B. Porque a B fala desejo de convivência respeitosa com pais e professores. Aí ele está falando de um grupo, né? De dois grupos, na verdade, mas a cidadania, ela envolve todos. É por isso que a letra C fala atitudes de respeito a todos. Então, a relação de respeito à convivência tem que ser com todos, não apenas com pais e professores. Segunda então, questão tem, no texto... Ô, Sora, é a resposta da 1 é a letra B, né? Eu já falei, Laura, B, já li a frase. Parece um pouquinho mais... É a B. No texto, no trecho, desde cedo é indispensável reservar um espaço na educação para transmitir valores com solidariedade e tolerância. Dois valores, e antes você vai mexendo no celular, eu vou passar o celular para a Jéssica. A Jéssica falou que nem no intervalo pode estar usando o celular. Quê? Na sala de aula. Essa é uma atitude não respeitosa. É, dois valores são exemplificados. Aí você vai considerar V para verdadeiro e F para falso. É, Laura, diga aí, Laura, como é que você colocou aí? Qual foi a alternativa que você marcou com verdadeiro e falso? Como é que ficou? Eu marquei a C. Isso, letra C. Verdadeiro, falso e verdadeiro. Eu também coloquei a C. Ok, ótimo. Terceira questão, no texto, a função das aspas é... Vocês já viram que as aspas podem ser usadas com mais de uma ideia, para mais de uma ideia. Ela pode ser para falar de alguém, ela pode ser para enfatizar uma palavra, ou para mostrar que a palavra está sendo usada com um sentido diferente. Oi, Carol? Hã? E aí nós temos aqui, só quero que ele fala, no texto, você precisa observar no texto. Então, qual foi a alternativa aqui que explica o uso das aspas lá no texto? Quem conseguiu encontrar aí a resposta? Eu não sei se está certo, mas eu coloquei o D, comprovar um ponto de vista. Eu também. Não é. Oh. Não. Botei C. Não. Se não é, então é... Para a fala. É a letra A, gente, para reportar fala por meio do discurso direto. Lá onde aparecem as aspas é a fala da pessoa que a autora quis colocar. Então, ó, quando ele fala, ó, tem um sentido falta da chamada boa educação, é alguém falando isso, então ela colocou aí as aspas. Cuidado, hein? As aspas é um tipo de pontuação que geralmente se pergunta muito em prova sobre ela. É, quarta questão, tem aqui um trechinho e ele pede para você colocar na letra A vai ser a conjunção E e na letra B a conjunção portanto. Essa aqui seria para reescrever a frase, mas aí você pode colocar lá no trechinho para facilitar. Só que você precisa perceber qual é o melhor lugar para essa conjunção entrar e estabelecer sentido. Então, a letra A, o E, vai ficar melhor depois de humanas. Tá? E aí, ele pede para você utilizar as conjunções indicando a relação que ela estabelece. Então, vai ficar... É de adição. Esse período é a base para todas as aprendizagens humanas e, desde cedo, é indispensável, tá? Quando eu uso E, o que vai acontecer?
eu vou ter que tirar esse sinal de ponto final para colocar uma vírgula, porque o E, ele une as orações. E aí nós temos dois períodos, vamos transformar os dois em um só, tá? Então, no lugar do ponto final, eu uso a vírgula. Eu coloco humanas e vírgula, desde cedo, e continuo a frase normalmente. Quando eu acrescento esse E, qual é a ideia, a relação que ele passa? Relação de... É, calma aí. Eu acho... Relação de adição. É. Isso, relação de adição ou relação de soma. Portanto, o melhor lugar para ele aparecer também é depois do humanas. Só que o que vai acontecer? Ele vai ficar entre vírgulas, tá? Vai ficar humanas, vírgula, portanto, vírgula. E aí continua a frase. Quando ele usa o portanto aí, qual é a relação que esse portanto vai estabelecer? Conclusão. Conclusão, perfeito. Se, ó, tenha cuidado porque o portanto ele também pode aparecer nas adversativas. Só que eu preciso entender qual é a ideia que ele transmite. Tudo em relação, gente, ao estudo das orações coordenadas e subordinadas. Mais do que olhar a conjunção, você precisa entender a relação. Relação do que? Conclusão. Conclusão. Então, você precisa entender a relação que essa palavra estabelece. Quinta questão. Ele pede para você reescrever as orações em um único período. Significa, se tem mais de um ponto final, vai ter um ponto final só agora. E eu vou usar a conjunção. Eu vou usar a conjunção. É, e, às vezes, a vírgula, como vocês já viram, que precisa. Qual é a o único tipo de oração coordenada sindética? Que não precisa de vírgula. Quem lembra aí qual é a única? Só tem uma oração coordenada sindética que não precisa de vírgula, que é a aditiva. Mas aí olha só o que ele diz. Use uma dessas conjunções, que pode ser o mas, o e, o ou portanto. Então aí você poderia reescrever, escolher cada uma, é meio pessoal. Mas aí... Vocês já viram aqui qual é o melhor lugar para entrar a conjunção? Depois que termina o primeiro período. Então, terminou o primeiro período, eu tiro o ponto final, coloco a conjunção. A gente vai colocar a vírgula antes, né? Isso. No lugar do ponto, substitui por uma vírgula. Se for o mas, se for o ou, se for o portanto, o e não pode. Ó, a ciência está só começando a compreender a biodiversidade do Recife. Portanto, a prioridade agora, uma ideia de conclusão, ó. Portanto, agora, tá certo também. Eu acredito que... Ah! Isso, vírgula, portanto. Isso. A melhor opção aqui vai ser o portanto, para passar essa ideia de conclusão. Perfeito. Agora use a conjunção pois. Professora, eu quis usar mas, tudo bem? Só que para usar o pois aqui, olha o que vai acontecer. Para ficar com sentido, nós vamos ter que trocar a ordem das frases. A gente vai começar com o segundo período, vai ficar a prioridade agora deve ser proteger o Recife e as águas circundantes, pois a ciência... Isso. Perceberam que agora ficou muito mais organizado. Então, na segunda com o pois, eles precisam alterar a ordem das orações. Antes de começar a unidade 12, eu preparei um slide que era para ter mostrado a vocês ontem, e não deu tempo, aí vejam só. Eu coloquei algumas questõezinhas para ver se vocês estão conseguindo... Deixa eu parar aqui de compartilhar. Não é, Ana? O livro para didático, né? Não esqueçam das rosas, né? Não esqueçam da rosa, esse livro para didático. Isso, não esqueçam da rosa.
Eu hoje vou, eu vou pensar aqui numa boa data, já para vocês terem essa VA2. A VA1 terminou ontem, como eu falei para vocês, aí hoje, como terminou ontem, e outra eu coloquei até o finalzinho do dia, hoje eu vou sentar para observar como foi, e já vou pontuar lá no Education essa atividade. Já foi a VA1. Deixa eu ver aqui, eu fiz um slidezinho. Está falando que a conexão está instável, então pode ser que de vez em quando fique oscilando, né? Não, eu prefiro quase tudo. E foi? Vamos lá. Eu peço que vocês permaneçam em silêncio e eu vou escolher algumas pessoas para responder algumas questões. E eu quero que vocês acompanhem bem. Bravo! Não sei mais. Agora se travou. Não sei mais, eu vou passar para a Jéssica hoje. Vamos lá. Então aqui nós temos uma tirinha de Calvin e Haroldo. E esse está meio embaçadinho, mas eu vou fazer a leitura aqui para vocês. Diz assim. Meu avô diz que os quadrinhos eram melhores anos atrás, quando os jornais o imprimiam maiores. Ele diz que agora os quadrinhos são um monte de cabeças falantes, xerocadas, porque não há espaço para contar uma história decente ou para mostrar ação. Ele acha que as pessoas deveriam ligar para os jornais e reclamar. Seu avô leva os quadrinhos bem a sério. É, está procurando asilos. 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 Ó, primeira questão, deixa eu escolher aqui, Tiago. Tiago, fala para mim qual é ou quais são os verbos que aparecem no primeiro quadrinho. Meu avô eram. Eram. O senhor não dá para ver direito. E tem outro que é depois do osso, eu não consigo ler, eu acho que é. O que é depois do osso? Imprimiam. Imprimiam? Também. Eu acho que é verbo também. Isso. Então, os três aí estão certinho. Lavínia, consegue ver do segundo quadrinho? Deixa eu ler para vocês. Ao passo que eu for lendo, vocês podem dizer o que é verbo. Ele diz que agora os quadrinhos são um monte de cabeças falantes. Diz e... São, diz... Ana, calma. São... É trocadas porque não há espaço para contar uma história decente ou para mostrar ação. Contar. Contar. E o último é mostrar. Isso. Júlia, deixa eu ver outra vez. Não sei se a Júlia está aí, se só o teto dela está assistindo a aula. Doutora, tô aqui, tá? Júlia, no terceiro quadrinho, diga aí quais são os verbos. Tem, ele acha que as pessoas deveriam ligar para os jornais e reclamar. Lívia, por favor, habilite sua câmera, tá desligada. Pietra, Arthur, Elias e Henrique. E aí, Júlia? Quais as palavras são um verbo? Ele acha que as pessoas... Ai, senhor, tava com o microfone desligado, tava falando aqui que nem... Tá. Oi? Acha e deveriam deveria ligar e reclamar. Perfeito. Ótimo. Arthur Elias, diga aí quais são os verbos do último quadrinho. Vamos falar logo do primeiro balão. Tem assim, seu avô leva os quadrinhos bem a sério.
Levo. Ana, Arthur, Elias, Ana. Eu sei que sua língua fica coçando, mas a palminha. Eu também acho. É, coça muito. Giovana. Fala aí, Giovana. Qual é o verbo desse primeiro balão? É, leva e quadrinhos? Não, só leva. Leva é, quadrinhos não. E deixa eu ver aqui. Lívia, Otávio e Pietra estão com a câmera desligada. Henrique também, ainda. Eu vou tirar aqui um print. Se continuar assim, vocês vão ficar com falta, tá, gente? É... João, fala aí pra gente, João, do último quadrinho, qual é o verbo? É, mamãe tá procurando a Zina. Peraí. É, procurando. Tem procurando, não, mas tem mais. É, não, é verbo nesse sentido? É, verbo. Sempre que o E for acentuado, ele é verbo, sempre. Não? Aí. Mais um. Ah, tá. Eu voltei, tá? Tá. Ele aí está usado informalmente, é só o tá, mas ele é está. Então, está. Letra B. Aprovou de novo. O computador está fazendo alguns barulhos. É bom que vocês observem aí para. É o do João, não é? O que eu tô fazendo? Qual é a oração coordenada? Deixa eu ver aqui. Outra pessoa para responder. Foi Isabel. Isabel, onde é que aparece no segundo quadrinho uma oração coordenada explicativa? Não está conseguindo ver? Então, eu leio para vocês assim, ó. Ele diz que agora... Os quadrinhos são um monte de cabeças falantes, xeropadas, porque não há espaço para contar uma história decente ou mostrar ação. Onde aparece aí uma oração explicativa? Isso, quando começa aí com o porquê. Porque não há espaço. Muito bem, Isabel. Aí na letra C, Bruna, qual o valor semântico? Qual é a relação? Quando pergunta valor semântico, é o mesmo que relação, como vocês viram no livro. Qual o valor semântico da conjunção em destaque na oração ou para mostrar ação? O ou. Qual é a relação semântica do ou, Bruna? Ele já tá, esse aqui, ó, o segundo quadrinho no final tem. Ou para mostrar ação. Porque não há espaço para contar uma história. Não. Alternativa? Alternância. Isso. O ou é alternativa, então a relação dele, ou o valor semântico dele, é de alternância, tá? E agora, deixa eu ver uma outra pessoa... Pera, eu não entendi a B e a C que você falou. Não, de oposição é o mas. Quando eu digo ela ficou cansada, mas foi a aula. Isso aí é uma relação de oposição. Hã? É, Laura, tem que prestar bastante atenção, Laura, porque qualquer desvio aqui na aula, você realmente não vai compreender, como eu já falei. Fica, às vezes, complicado a gente ficar indo e voltando. Mas aí, presta atenção bem rapidinho. Ele pergunta qual é a oração coordenada explicativa. Então, Isabel disse que a explicativa é no segundo quadrinho, quando começa com o porquê. Nós já vimos que o porquê e o pois são os que mais aparecem nas explicativas. Letra C, ele pede... Para Ian, coloca aqui, Ian. Agora. Ian, coloca aqui, agora. Hã?
Não perca. Você não tá usando. Então mostra suas mãos, as duas, agora. As suas mãos. Tô de olho em você, viu? Ó, aí agora, nessa letra C, Bruna falou assim, do ou. O ou passa a ideia de alternativa. Só que quando ele pergunta qual é a relação de sentido ou qual o valor semântico, que semântico também significa sentido, nós não vamos colocar alternativa, nós vamos colocar alternância. Igual para adição, para aditiva, a gente fala adição, para conclusiva, conclusão, para para explicativa, de explicação, tá? Então, cuidado. Terceira questão, ele pede para você retirar do terceiro quadrinho uma oração coordenada aditiva e pede para que você sublinhe a conjunção. Então, Laura... Posso ler? Na terceira. É assim, ele acha que as pessoas deveriam ligar para os jornais e reclamar, sublinhar então, é a oração coordenada aditiva. E qual é a conjunção, Laura? E. Isso. Tenha cuidado porque o E, na verdade, é adição, mas nem sempre é uma oração coordenada aditiva. Porque para ser oração tem que ter o quê? Verbo. Então, se eu falo, ela foi comprar feijão e arroz, o e arroz não vai ser uma oração. Por quê? Porque arroz não é verbo. Tá? Tem que ter cuidado. Vamos lá para o segundo aqui. Esse aqui também está bem ruim, porque como eu tive que aumentar, e quando aumenta, distorce um pouquinho a imagem. Mas esse aqui é o menino maluquinho. E ele diz assim, a situação é insuportável, inaceitável, imoral, inconsequente. Precisamos de medidas drásticas, enérgicas, imediatas. E bate aí, ó, a onomatopeia do tum, ele batendo na mesa. E depois ele fala, por isso eu peço calma. E alguém que está na plateia comenta assim, e ele já está falando que nem os políticos na TV. É um amigo dele. Ele faz aí um discurso muito inflamado, né? Muito enérgico, como aparece ali em algum momento. Então, as pessoas já perceberam que ele já está indo para um discurso muito parecido com o que os políticos fazem. Felipe, a letra A, ele pede para você identificar a conjunção presente na frase dita pelo personagem. Deixa eu ver aqui. Assim, o por isso pode ser uma conjunção, por isso? Não sei, Laura. Deixa Felipe aqui analisar, que eu pedi para ele analisar e chegar a uma conclusão. Hã? Não consegue ler? Eu posso falar. Ó, tem assim. Ele pede para identificar uma conjunção. Então, pode ser no primeiro, no segundo ou no terceiro quadrinho. Tem assim. A situação é insuportável, inaceitável, imoral, inconsequente. Precisamos de medidas drásticas, enérgicas, imediatas. Por isso, eu peço calma. Então, onde aí aparece uma palavra que está ligando as ideias do menino maluquinho? E é uma conjunção. Quer Felipe logo tentar? Não sei. Mas ele fala aqui em cima, ó, releia agora o terceiro quadrinho. Lá em cima. Então, a atenção é para ele. Não. E aí, vocês falaram que achavam que é. O que é que é? Por isso. Por isso. Por isso é a conjunção da vez, gente. Aí ele pergunta, qual é o valor semântico? Conclusão. A ideia aqui é de conclusão, ó. Por isso, eu peço calma, tá?
Ótimo. Eu acho que foram essas duas, não. Tem aqui, ó. Observe a relação semântica existente entre as orações de cada item e una usando essas orações coordenativas. Pode ser o i, pode ser o mais, o porém, o porquê, o pois, ou o logo. Maria Eduarda, a primeira oração, o primeiro período. Os dois períodos, na verdade, né? Tem assim, é um bom funcionário, é um pouco distraído. Maria Eduarda? Você é a primeira, a primeira letra. Pois é, você não está prestando atenção na aula. Não está, vai ter todo o é por isso que eu tô falando, você não tá prestando atenção. Lívia, tenta aí, Lívia, unir essas duas orações. Aí você vai tirar esse ponto, né? O ponto final do meio vai sumir. E você tem que colocar uma dessas palavras que aparece aí. O e, o mas. Tá, beleza. É o A? A letra A, sim. Tá. Nossa, pera. É um bom funcionário, mas é um pouco distraído. Sim, isso. Pode ser o mas. Pode ser o porém também. Otávio, tenta aí, Otávio, a letra B. Oi, tá bom. Pense bem e haja moderadamente. Perfeito, Otávio. O E aí está adicionando essas ideias. Pietra permanece com a câmera sem estar ativada, viu? Das pessoas é a única que ainda continua assim. Arthur Alves, responde aí para a gente letra C. Eu posso falar? Não, Ana, a vez do Arthur. Não sei. Oi, Arthur, não estou conseguindo ouvir bem você. Oi, eu não sei. Eu não sei. Estou me escutando, senhor? Hã? Faz agora, letra C. É pra fazer agora. Exatamente, mas eu não sei. Vocês estão me escutando? Não, eu tô escutando, Arthur. O problema é aqui. Olha como é a questão. É pra pegar dois, o que tá aí, transformar numa coisa só e colocar uma das palavras que tá em cima. Eu não sei onde é que vocês estão conseguindo compreender isso. Entendeu? É isso que eu não tô conseguindo compreender. Deixa a Ana aqui, o primeiro, Carol. Ana, letra C, como é que fica? Aquele aluno não estudou de forma correta. Logo, foi reprovado. Isso, o logo, porque o logo traz a ideia de conclusão. Conclusão. Então, porque ele não estudou de forma correta, foi reprovado. Faz, Carol, letra D? Liguei para você várias vezes, mas não atendeu. E aí, deixa eu ver aqui. Bruna, tenta a letra E, Bruna. Qualquer logo, mas, e, ou. Então, ela não pôde ir para a escola. Aí a pessoa nunca encontrou ela no lugar. Porque ela não estava na escola. Só que aí não seria o E. Então, eu não conseguiria mais encontrar ela. Não é uma conclusão. Porém.
Cadê? Pode colocar por em? Faça as palavras, né? É o quê? É, o logo aqui ficaria bom, se entender de conclusão. Não. Porém também ficaria bom, Sora. Não, porém. Não, porque aí seria uma ideia de oposição. E não é uma ideia de oposição, é uma ideia de realmente de conclusão. A pessoa não foi, o outro não vai encontrar lá. Tá? Então, é porque... Então, logo, né? Quando eu vi o pois, eu pensei no por isso. Né? Que o por isso também seria uma explicação. Não pude ir à escola hoje, por isso não me encontraria jamais. Lá. Só que aí não tem essa opção aqui nas conjunções. Perfeito. Acho que agora é a última questão. Tem aqui as relações que as coordenadas podem estabelecer, que é de adição, de conclusão, de alternância, de oposição ou de explicação. Aí, Davi, eu vou ler a primeira, a letra A. E eu gostaria que você falasse se a ideia dessa frase é de adição, é de conclusão, alternância, oposição ou explicação. Olha o que os meninos não entenderam o assunto. Entretanto, disseram que sim. É uma explicação? Não, Davi, é alternância. Não, uma oposição. Se você não entende o assunto, a pessoa vai fazer o quê? Perguntar. Só que aí, mesmo não tendo entendido, ninguém fez aí, todo mundo concordou que sim. Então, há uma, o entretanto, vocês já viram, pode ficar no lugar do mas, do porém. Letra B, deixa eu ver aqui. Tiago, responde para a gente, Tiago. Letra B. A menina está se preparando para o concurso do bebê a dias. Logo, deverá ser aprovada. Eu acho que é conclusão. Perfeito, conclusão. Letra C, Felipe. Procure após um intervalo, pois estarei em casa. Oi. Calma aí, quem está em casa, deixa a Felipe aqui responder. Oi. Procure após um intervalo, pois estarei em casa. Explicação, perfeito. Letra D. É, ele tá falando assim, ó. Me procure só depois do intervalo. Pois, só aí eu estarei em casa. Ele tá explicando o momento que estará em casa, que é após o intervalo. Então, esse pois aí, ele tem a mesma função do porquê. De trazer uma explicação. Laura, responde pra gente, Laura. Letra D. Quer queira, quer não queira, os filhos acompanham os pais nas viagens. Alternância. Perfeito. E onde é que eu vejo isso? O quer e o quer. Olha aí um exemplo do uso do quer. Está alternando. Você querendo ou não. Esse quer, quer, poder ser substituído pelo ou, ó. Você querendo ou não, os filhos acompanham os pais nas viagens. E a última... Ô, senhora, por exemplo... É, isso, esse quero, eu quero, são duas palavras ao mesmo tempo, tipo, queira ou não queira, você tem que ir, é tipo isso? Isabel, responde letra E, Isabel. Iremos embora, que já anoiteceu. Explicação, esse que, você vê lá no livro, tem falando, pode ser usado por quê ou só o que. Então, ó, tá vendo, vocês estão compreendendo muito bem o assunto de orações coordenadas. Eu falei para vocês antes que eu acho um assunto bem interessante, bem fácil de ser compreendido. Tem uma atividade aqui, deixa eu colocar no livro para a gente fazer. Não, é um QR Code. Aí no meu aparece aqui o link, eu vou colocar para a gente fazer junto. Posso fazer isso? Pode fazer isso. Eu posso fazer isso aqui agora. Quem está em casa até pode, né? Quem está na sala, a gente não pode usar o celular mais na sala. Ele só falou que nem na hora do intervalo. Então, deixa eu colocar de novo nos livros. Eu achei bem interessante porque qual é a ideia das conjunções? É ligar. É estabelecer conexões. Oi?
Não tô mostrando. Eu tô só colocando. Que página é o QR Code? Então, é porque no meu não aparece a página que ele tá. Aqui. No meu, Ana, ele não aparece a página que fica esse qual é o QR Code. Eu acho que é da página 46, Sora. Tem dois, mas eu acho que não são, porque um é sobre debate deliberativo. E o outro... sobre o quê? É sobre o quê? É sobre as conjunções. Deixa eu espelhar aqui para vocês que eu já coloquei nele. Nele, né? Tem dois na página 46. Então, só que eu acho que... Ah, tá. Ó, é esse jogo aqui dos conectores. Vamos fazer assim, quem está em casa pode mandar a resposta lá no chat, no modo privado. E aí, a gente vê aqui. E quem está em sala, a gente vai ver também, vai escutando. Só que é para não ficar todo mundo falando ao mesmo tempo, quem está em casa e quem está aqui. Aí quem está em casa pode responder no chat. É, Ana, responder no chat, hein? Ah, caramba. Ana tem aí uma palavra, ela não pede. É mais forte do que ela. Vamos lá, primeiro. Primeiro, ó. Vamos iniciar a pessoa. Olha o resumo do joguinho. Gente, fica quieto, presta atenção. Olha o resumo do joguinho. Para chegar ao final dessa trilha, você vai precisar ligar os caminhos. Ao usar os conectores adequados, você constrói o caminho para chegar até a casa da boa argumentação. Então, nós já vimos que para a pessoa construir argumentos fortes, ela precisa saber usar os conectores corretos. Então, vamos começar. Olha aqui o primeiro. Deixa rapidinho. Peraí, eu achei o meu QR Code, tá lá na página 39. Tá na página 39. Ó, quero ficar em casa, preciso ir aos Correios. Então, deixa eu abrir aqui o chat. Quem tá em casa, responde no chat. Já vi um. Eu te enviei, tá? Tô vendo aqui. É, eu tô aqui com o chat aberto. Eu vou ir na primeira, que eu tô vendo que vocês estão falando mais e quem tá aqui na sala também. É, eu acredito que nessa daqui possa ter duas opções, né? Que é o porém ou voltando, mas aí eu vou colocar o... Isso mesmo. Aí. Uma oposição entre as frases. Ponte do coesivo adversativo. Vamos para o segundo. Olha a frase. É fácil chegar lá. Você pode ir de ônibus. Isso, já estou vendo aqui a resposta no chat, ó. Sim. Isso, gente. Muito bem. Vou colocar aqui que mais teve votos, né? Que é o ou. Ideia aqui de alternância. Não pode ser adição, por quê? Porque senão parece que a pessoa vai das duas coisas. E, né? Aí tem que ter o ou. Vamos acontecer. Meu filho ficou muito feliz. Foi aprovado. Isso! Eu tô na animação, na musiquinha. Vocês estão ouvindo? Sim. Quem tá aqui não tá, né? É que tá saindo aqui no meu... Aquela musiquinha parece meio de música de andar aí. Tá muito legal. Ó! Oh. Porque isso mesmo, trata-se de uma explicação.
Nossa, teve alguém que ficou bem, né? Giovanni. Tudo bem, Giovanni? Entendi. Não fui por estar sem dinheiro, porque estava doente. Agora eu acho que foi bem. Mas também. Nem é, João. Depois eu falo onde o nem é usado. A maioria escolheu o mas também. Vamos ver se é o mas também. Mas certo. Porque o mas também traz a ideia de adição. Ó. Ele não foi porque estava sem dinheiro, mas também porque estava doente. O nem é muito usado em adições. Ela não gosta de mamão nem de... Aí tá adicionando ideias. Fiquei preso no trânsito. Me atrasei. Doutora, já escrevi pra você. Ah, Giovanni, que eu visualizei. Ana, certinho. Ana, Giovanni, Laura... Arthur, Elias, certinho. Vou colocar aqui, ó. Por isso. Vamos para a última etapa. É, não tem adição. Queria muito ler este livro. Aquele outro. Eu já mandei. Já vi, Ana. Já vi, Giovanni. Toda, já mandei. Aí, certo, Lívia, Giovanni, Elias, Laura. Ó, certinho. Ô, Toda, agora eu posso fazer isso no meu QR Code? Oi? Eu fiz isso, eu também. Eu tenho meu QR Code. Pra Ana, o QR Code, certo? Eu fiz pro meu QR Code. Ah, ok. Ó, eu vou fazer aqui a chamada. Aí as pessoas que estiverem vão respondendo, porque eu não preciso ficar trocando de página aqui na... E é isso, hein, Maria Eduarda? Hein, Maria Eduarda? Quem... Ô, Soda, a gente tem que fazer aqui o quê agora? Ana, Arthur Alves, Arthur Elias, aqui, Carol, Davi, Felipe, Giovana, Giovanni, Sérgio, faltou. Deixa eu ver se o Henrique está com a câmera ligada. Gente, eu tô conseguindo. É, o Arthur, o Henrique, na verdade, tá com a câmera desligada, né? Oi. Tenho. Isabel, João Felipe, Júlia, Laura, cadê Júlia? E eu. Lívia tem que aparecer mais, Lívia. Não posso ficar só mostrando assim uma parte da casa. Laura, Lofinha, Lívia, Maria Eduarda, Otávio, Pietra, Tiago. Sentem aí. É... Vejam só, nós vamos começar agora a página 12. A página 12, não, a página 50, a unidade 12. Eu quero que vocês coloquem comigo lá. Carol. E aí o tema dessa unidade 12, gente, é uma leitura labiríntica. E ainda vamos tentar entender o que é essa leitura, Maria Eduarda e o Ian.
Aí quando eu pergunto uma coisa a vocês, vocês não sabem, vocês não estão vendo, mas quando eu estou falando alguma coisa de importante, vocês estão com conversa paralela. E alto, né, gente? Porque vocês não são obrigados a ficar sem conversar. Agora, se o colega está aí do lado de vocês, não tem para que gritar. Eu acho que a gente tem que só observar essa questão. Vamos lá. Então, ele fala dessa leitura labiríndica. E ele fala assim, ler nos torna livres e traz essa imagem. E aqui ao lado ele tem um textinho falando, ó, somos todos feitos do que outros seres humanos não nos dão. Primeiro, nossos pais. Senta aqui, ó, por favor. Ou aqui, ó. Aqui é melhor. Primeiro, nossos pais, depois aqueles que nos cercam. A literatura abre ao infinito essa possibilidade de interação. E por isso nos enriquece infinitamente. Ela nos proporciona sensações insubstituíveis que fazem o mundo real mais pleno de sentido e mais belo. E aí tem algumas perguntas sobre as imagens. E aí na página 51, ele começa, por onde eu vou? E ele fala dessa leitura labiríndica. Né? Deixa eu aumentar um pouquinho. Ó, o Gatuno, ele fala assim, nossa vida é como um labirinto. Aí ele coloca a tua vida e o labirinto, né? Vamos fazendo opções. Aí tem estudo, trabalho, escolhendo caminhos, amor, solidão, direções e ou voltar. Às vezes temos que começar de novo, fácil, difícil, ou ficamos perdidos sem rumo à deriva. Dá desespero, queremos chegar logo a algum lugar. E então pode ocorrer o pior de tudo, que é chegarmos sem perceber. E aí o nome felicidade. Então ele fala de todo caminho a pessoa passa despercebido, né? Ele não consegue perceber que aquela situação, aquele momento, era o momento da felicidade que nós, como seres humanos, já falamos procurando o tempo todo. E ele fala assim, e o nome Gaturro? Ah, na Argentina, a terminação urro é pouco comum. Assim, a palavra que surgiu da soma de gato com urro é nova, única e irrepetível. Se você procurar em sites de busca, vai verificar que todas as referências que surgirem farão menção ao personagem, pois não existe no mundo outra coisa que se chame Gaturro. Então, ele fala aqui que se você for pesquisar, às vezes a gente procura... Aconteceu isso no oitavo ano, estava falando sobre Armandinho, que é o personagem de uma tirinha. E aí, quando eu coloquei para pesquisar, Armandinho veio o cantor de uma banda, um grupo de reggae. Então, o que ele fez? Ele fez um nome único, e toda vez que você procurar por esse nome, você só vai encontrar esse personagem. Aqui embaixo, qualquer pessoa, quem quiser. Aqui tem o humorista gráfico Christian, o Nick nasceu em 1931 em Buenos Aires, Argentina. Ele é o autor do personagem Gaturro, famoso em toda a América Latina e também na Espanha, na França e em Portugal. Nas histórias de Gaturro, convivem a crítica de costumes, a ironia, a sátira, o lirismo e a ternura. Então, ele consegue unir aí vários elementos numa mesma tirinha. Nesse quadrinho azul, Carol, vira para frente, por favor. Uma tirinha com um gato amarelo que desfila o tempo todo, piadas carregadas de ironia. Se a primeira imagem que veio na cabeça foi Garfield, saiba que a única semelhança entre o personagem de Jim Davis e Gaturro, do argentino Nick, é apenas a figura do felino. Então, é a representação de gatos, só que não são o mesmo, né? E ele fala assim, vamos gaturrar. Depois de ler a HQ Labirinto, conte-a a um grupo de colegas adotando o estilo gaturro. Faça também o registro escrito da história usando a primeira pessoa do singular. Mas olha só, gaturrar aqui. Qual vai ser a classe de palavra de gaturrar? É um substantivo, parece um verbo, um adjetivo, quando ele fala vamos gaturrar. Parece um verbo. Isso, parece um verbo, porque
O gato Rá. É, o gato Rá tem esse final aí, né? É... Vamos para outra página, a página 51, página 52, na verdade. É, seria bem assim. A prova vai ser em novembro, tá? Para o finalzinho de novembro. É... O quadrinista Nick usou recursos próprios da linguagem dos quadrinhos para obter os efeitos desejados em seu texto. Que elementos, características você identificou nessa HQ? O que, que apareceu nessa HQ? Que, é uma, que são características mesmo das histórias em quadrinhos. Quais são as coisas que aparecem nessa HQ? Que a gente sabe que elas sempre nas histórias em quadrinhos aparecem, costumam aparecer. Os quadrinhos. Os quadrinhos. Os balões de fala? Os balões de fala, Thiago, muito bem. Desenho. Balão de pensamento também, né? É, as desenho. Imagens. Também nós temos algumas linhas que mostram movimento. Tem a fumacinha aí que aparece ó, depois de quando ele está correndo, que mostra que ele, né, esse movimento. Também tem as expressões faciais, que é o que aparece muito. É, tem aí um quadrinho, ele confuso, aí aparece sinal de interrogação. Então tem várias coisinhas que aparecem para construir essa nossa ideia. Terceira questão. Sobre o uso desses recursos da linguagem dos quadrinhos, reflita. Balões fazem falta nesse texto? Balões o quê? Os balões fazem falta? Fazem. Sim. Dá para entender? Dá para entender exatamente que não? Sim. Não vai fazer a causa. Sabe, ele não falou nada. Só o balão. Então, mas se já começasse com as plaquinhas, sem a gente saber esse contexto logo do começo, quando ele fala que a nossa vida é um labirinto, talvez a gente, cada um fosse compreender de formas bem diferentes, já que ele delimita o que vai trabalhar. Então, os balões, tem até histórias em quadrinhos que não aparece o balão perfeito como a gente conhece. Aparece, por exemplo, parece uma... Só uma tirinha assim, mostrando a fala. Eu acho que é de Armandinho, que aparece muito assim. Só uma linha e a fala dele. Mas a linha ainda assim representa a ideia de um balão. Letra B. O que pode ter levado o quadrinista a optar pelos... É... Deixa eu só ver aqui. É... Então, deixa eu devo explicar de forma... É o que a palavra realmente representa. Recordatório é algo que ele recordava. Como ele coloca aí dessa... dos sentimentos, ele vai colocando, fazendo essas linhas aí, é como se fosse algo que ele está relembrando. Recordatório, né? É algo de... Não, aqui fala que recordatório. Ó. Isso daquilo que se faz recordar ou relembrar. Então... É como se fosse as ideias que ele vai colocando, como se fosse algo que ele já passou na vida. Ah, tá. O voltar. Tipo a história dele, não vai. Isso, é como se ele já tivesse vivido essa experiência e por isso que ele achou importante trazer e compartilhar. Letra C. O que mudaria se, em lugar deles, Gaturro se expressasse por meio de... É, balões. Ah, gente, esses recordatórios são essas falas aqui, ó, que aparecem. Mas nem é fala, mas são os quadrados. Então, é, esses são os recordatórios. Não é ele falando. Não é ele falando, é uma explicação. A fala... Só onde tem fala do gato é lá no comecinho, né? É, ele tem isso. Então, se o gaturro se expressasse agora por meio de balões, será que
isso ficaria mais fácil de compreender? Ou você acha que dá para compreender do mesmo jeito? É, né? Dá para... Só traria como se fosse assim, algo mais pessoal. Se trouxesse para Gaturro falando. Isso. É, quarta questão, experimente aqui na Deathbird faz isso. O que acontece com o personagem Gaturro nessa HQ? O que é que vocês conseguem perceber olhando para ele? Ele está em um labirinto como se fosse a vida dele. E ele estava precisando da felicidade. Tá certo que eu falei? Isso. Tá certo que eu falei? Isso. Ele tá confuso, né? Eu acho que a palavra aí é confuso. É porque na vida, e eu acho que isso representa um pouquinho o que é a vida da gente mesmo, porque nem sempre nós vamos ter tempo suficiente para fazer escolhas, e às vezes a nossa escolha ela é crucial. Duda, baixa os pés, por favor, Duda. Seis. De acordo com o pensamento de Gaturro e com os recordatários na HT, o labirinto representa o quê, gente? A segurança da vida, tranquila, as muitas opções que é possível fazer na vida, as dúvidas diante de diversas situações da vida, ou uma forma alegre, divertida e descontraída de viver a vida. As dúvidas diante de situações da vida. Tem a letra C e a letra B também está correta. A letra B e C. Né? As muitas opções que aparecem e as dúvidas diante dessas opções. Vai marcar as duas. Sétimo. O labirinto está presente na literatura porque o texto literário, assim como a construção labiríntica é o quê? Conduz para uma direção única. Permite pensar sobre a condição. O que foi? Você não entendeu? Deixa lá. O que ele falou que eu não entendi? Ele falou a mesma coisa no meio da aula. Acho que ele foi. Aí falou, o que, que há de comum entre a literatura e o labirinto? É que os dois conduzem para uma única direção. Os dois permitem pensar sobre a condição humana. Os dois oferecem múltiplos caminhos, encruzilhadas e veredas. Ou os dois, né? A ideia dos dois é um desafio à imaginação e à criatividade. Eu acho que é a D. Eu acho que é a D. A certa correta também. Tem mais opções aí. A D. A D também. E ela tem uma outra. A. Não, a fala que... A B, porque a fala que é uma única. Eu disse que é a B. Ó. Quando a gente... Quem já assistiu o filme sobre mitologia, aparece muito essa questão do labirinto. E esse labirinto, ele representa realmente essa questão da nossa reflexão com a gente mesmo. Quando a gente começa a pensar, a gente vai e volta, e a gente vai pensando que vai encontrar algo, mas não encontra, e precisa refazer o caminho. Então, esse labirinto está muito ligado com a nossa vida, né? Deixa eu ver aqui. Pode ir, já faz assim para ela ir. Ah, tá. Obrigada, senhora. Giovana, lê pra gente, Giovana, esse quadrinho aqui do lado esquerdo do livro. Que começa, os quadrinhos são uma forma... Tá bom. Pode começar? Pode. Os quadrinhos são uma forma artística e literária que lida com a disposição de figuras ou imagens e palavras para narrar ou dramatizar uma ideia. Na narrativa labiríntica, os autores jogam com o enredamento e subvertem a escrita tradicional ao construírem narrativas cuja preocupação central não é o desenrolar do enredo, mas o seu encaracolar, rompendo com as expectativas do leitor que busca narrativas de fácil digestão. Isso, então geralmente as tirinhas, principalmente, você espera um final
E esse final não é como você espera, que é essa quebra na expectativa do leitor. Então, realmente, quem constrói esse tipo de texto faz com essa intenção mesmo. Não é para ser o óbvio, é para sair da caixinha do óbvio e buscar algo novo. Diga, Bruna. Ele não quer no final. Eles o quê? Ele não quer no final. E se vocês gostaram, eu estava com o outro, mas eles não querem juntos. Eu tinha isso para mim. Bruno, eu acho que você deve fazer para ninguém, porque eu mesmo não entendi o nome de ninguém. Ela é a Laura e Sérgio. Ah, ela é o nome. Vejam bem, há muitas adaptações na literatura, então aqui ele fala de uma fábula em quadrinhos. Nós sabemos que a fábula, geralmente, ela é escrita em prosa, que prosa é quando eu escrevo um texto que vai do começo até o final da linha, tá? Mas não usa as imagens, como é um recurso da tirinha, entre outras coisas. Vamos lá? Então, aqui ele fala um pouquinho sobre essa fábula em quadrinhos. Eu gostaria que Ana fizesse essa leitura aí, dessa primeira parte aqui, ó. A literatura até essas versões. A literatura apresenta muitos textos fabulosos sobre gato e rato. Nessas fábulas, Bichano e o Roedor, ou Gaturro e Raturro, se quiséssemos brincar com o sufixo urro. Brigam como gato e rato, são inimigos mortais, são amigos confiados, irmãos que mutuamente tentam enganar um ao outro, são gratos, são ingratos, parecem espertos, são ingênuos, de hora em hora surge uma pequena fábula, mas ninguém é tão especial como essa pequena fábula. Narrada por Franz Kafka e apresentada para você em três versões. Então aqui aparece primeiro a biografia. Acho que está muito barulho. Então desliga lá e liga aqui. Aqui tem a biografia de Franz Kafka, que diz que ele é judeu, nascido em 1883. Na cidade de Praga, Boêmia, hoje a República Tcheca, então pertencente ao Império Austro-Húngaro e morto no sanatório de Kiau, um mês antes de completar 41. Está inserido no movimento dos escritores expressionistas, mas os relatos kafkianos são histórias que sonham a civilização contemporânea. Aí nós temos aqui, quase desconhecido em vida, o autor de A Metamorfose criou um mundo realista e absurdo. Então, geralmente acontece isso, né? O autor, ele só passa a ter seu nome mais compartilhado, mais conhecido, quando morre. A primeira versão da pequena fábula... Isso acontece muito. Até para nomear, por exemplo, se eu quero colocar o nome de uma escola com o nome de alguém. Isso não pode ser feito em vida. Só depois que a pessoa morrer, que eu posso colocar o nome dela numa biblioteca, numa escola, numa... Carol aqui vai ler pra gente essa pequena fábula e quem tá em casa vai fazer a leitura também, tá? Então acompanha aí essa leitura. Depois tem algumas questões sobre. Pode. O mundo torna cada dia mais estreito. A princípio era tão fácil que dava medo. Eu continuava com medo e me sentia feliz com o fato de que finalmente via a distância. A direita e a esquerda, as paredes mais magras do que nunca, paredes com verde. Com verde,
tão depressa uma para a outra. E já estou no último quarto, e lá no canto fica a capoeira para a qual eu corro. Você só precisa mudar de direção, estudar e ver. Isso. As fábulas, gente, ela tem um caráter de crítica. Só que aí o que, é que eles faziam para essa crítica ficar algo mais suave? Eles usavam a representação de animais. Então, por exemplo, e também o animal era escolhido de acordo com a ideia da fábula. Por exemplo, o gato aqui, ele tem essa mensagem de ser rápido, de ser ágil. Já o rato, por ser menor, ele acha tudo muito grande, muito espaço, e toda hora que ele se muda, ele está batendo numa parede. Então, é muito preocupado com a mensagem dos animais também. E, geralmente, o texto passa uma mensagem, ou no final vem essa mensagem. Pode ser durante o texto todo, ou pode vir no final, que era o que a gente chama de moral. Tem aqui, você só precisa, olha a moral desse texto. Você só precisa mudar de direção, disse o gato e devorou. Então ele está falando isso para o rato, mas ele está falando isso para a gente também. Quando você está meio que perdido, o que você precisa fazer é mudar de direção. Então, a mensagem falada para o animal, na verdade, é uma mensagem para a gente, tá? Então, aqui. Isso, aqui fala. Fábula é uma espécie de parábola. Uma espécie de parábola. Em que a ação é desenvolvida por personificação de animais e objetos, em vez de criaturas humanas, havendo quase sempre certo ar de burla. Que é peculiar. E burra significa zombaria ou deboche. Agora nós vamos ver aqui a versão 2 e a versão 3, tá? Ô, Suda, não já começou a aula aqui? A aula acaba aqui, olha. Olha só, já tá acabando. Então a gente vai fazer assim. Nas próximas aulas a gente continua com essas questões. Eu vou pedir para que vocês em casa façam a leitura apenas dos textos que estão aqui. Essa gente resolve na sala. E calma, viu, gente? Ainda falta 3 minutos. Eu só falei que vai estar acabando, mas não falei que acabou. Outra coisa. Eu vou passar hoje para vocês uma atividade de produção de texto. Para a gente acabar a primeira parte do... Que lá tem 2 capítulos. A primeira parte do CA de produção de texto. E eu vou corrigir essa atividade na próxima semana, segunda-feira. E o que é que acontece? Ele ia pedir para vocês mandarem as fotos para mim. Então, eu só estou pontuando os alunos com a participação, aqueles que estão enviando. Eu já falei, toda vez que eu fizer um close-up, dizendo páginas para serem feitas, vocês precisam, se fez, mandar as fotos, que é a forma que eu registro isso. Então, ô, Soda, mas algumas... Da última atividade, por exemplo, que eu passei... Algumas eu não entendo. Só a Ana mandou para mim a foto. Então, se mais pessoas fizeram, ótimo. Mas só a Ana mandou. Eu mando, Soda, para você, tá? Porque essa é de casa. Ô, Soda, só que algumas coisas eu não entendo da produção de texto. E eu mando sem fazer mesmo, porque algumas coisas eu não entendo. Aí sempre estejam enviando, tá, gente? Tchau, tchau para vocês. Até segunda-feira. Até, Sora. Tchau. Tchau, Sora.